Hoje ele não é o mesmo. Mudou muito. O meu desenho mudou. Você acorda um dia que você não tá bom. Não tem como pensar uma coisa legal e tal. Então, deixa pra lá. Você tá rindo do quê, hein? Oh, ele nos viu? Escapei. Sempre escapo. Aqui é um gibi. A moleque, tudo truque. Bob! Bob! A profecia está acontecendo, Bob! Punk's not dead. Eu vou matar o Bob Cuspe aqui. Bob Cuspe. Já se sabe quando ele vai morrer. Tá me tirando, seu velho! Então, você não vem? César, me fala uma coisa. Por que que você decidiu pegar um personagem que é um ícone dos anos 80, né, dos quadrinhos, e transformar num longa-metragem em computação gráfica da mais alta qualidade? Bem, obrigado pelo convite, Paulo. Na verdade, o filme ele nasce... Voltando um pouquinho atrás, ele vem de um curta. Uhum. Né? Eu fiz um curta chamado Dossiê Rebordosa, que é um curta feito em animação também, todo numa estrutura de documentário. Foi um curta que acabou rodando muito, né, pelos festivais. E numa conversa com a Angeli, eu sempre fã, lia desde moleque, Chiclete com Banana e todo esse universo da Circo, Laerte, né, Glauco. Numa conversa, o Angeli falou, olha, o Bob Cuspe... dá uma história longa, sabe? Dá para construir. É a primeira vez que eu coloco a minha vida nos quadrinhos, né? E quando ele me contou isso, eu falei, putz, Angeli, vou começar a escrever um projeto, né? Assim, vindo do Angeli, veio muito daí. E como eu trabalho, o filme ele tem uma estrutura que mistura um pouco de documentário, então eu me aproximo do Angeli, nesse sentido, com uma câmera, um gravador, e vou registrando conversas com o Angeli, para transformar o Angeli em boneco animado e os personagens dele, né? Mostrando um pouco da obra do Angeli e do Bob Cuspe, que aí é um símbolo nosso dos anos 80, né? O longa veio acontecer, sei lá, estamos em 2021, para sentir como é o caminho, o trajeto de uma produção de longa animado, né? Eu comecei a produção em 2017, até captar, levantar todos os recursos para a produção do filme, levou esse tempo, e em produção real de realizar a animação ali, foram 5 anos. E o roteiro já estava pronto quando você começou a captar, não? Mais ou menos, viu? Um trabalho... Eu sei como é. Olha, eu vou te contar que o roteiro vai quase até o final da montagem, né? Assim, até porque eu sempre tenho uma... Em minha defesa, por ser um filme que tem uma estrutura de documentário, eu tenho ali umas 30 horas de gravação com o Angeli. Uau. Então, você está ali trabalhando o material e você lembra de uma coisa que ele falou, que combina, que pode entrar na história. Então, era um processo meio durante a animação, a gente fica ali lapidando a construção do próprio roteiro e de todo o filme. Você está me dizendo que você gravou esse monte de entrevistas, essas horas de entrevista com o Angeli, tá? E a partir disso você desenvolveu o desenho animado, ou seja, você está fazendo um desenho animado documental sobre um personagem do Angeli. Exatamente. Olha, já vi coisa doida, mas essa aí ganha o primeiro prêmio. É muito legal. Obrigado. E na real, é assim, o filme ele tem uma estrutura que daí tem esse formato de documentário mesmo. Inclusive, a gente
copia, né, segue uma linguagem que se agregou ao documentário, que muitas vezes é aquela câmera que dá uma tremidinha, ou o microfone que entra em quadro. Então, apesar de estar vendo uma animação, tem muito a cara de um processo de documentário, né, de gravação de documentário. Isso é com Angeli, isso é a minha conversa com ele ao longo do filme. A outra parte do filme é o que passa dentro da cabeça do Angeli, né? Ah. É o Angeli querendo eliminar o Bob Cuspe, né? O Angeli, como você sabe, o Angeli tem essa fama de Angeli the Killer, né? O matador de personagens, né? Ele, a Rebordosa foi a mais famosa, que ele foi desenhando no jornal diariamente, matou a personagem e nunca mais voltou a desenhar, né? Que foi, inclusive, a ideia do curta, né? A ideia do curta era um documentário que investigava o que leva um autor a matar a sua personagem, né? Por que que ele quer se livrar dessa criação dele? E no longa a gente constrói isso com Bob Cuspe, é o Angeli tentando desenhar a morte do punk em várias, né, com várias leituras, né, o punk até como uma situação de ideologia, né? Uhum. Mas o punk é devorado, o Bob Cuspe na história, ele é devorado, não vou dar spoiler do filme, mas e também não é esse o final do filme, mas a morte do Bob Cuspe é desenhada através de mini Elton Johns mutantes, seria o pop tentando vencer o punk. Assim. Mini Elton John mutante. Ah, meu Deus. Eu gosto do brasileiro porque ele é criativo em tudo, né? Não, isso vem de uma história do próprio Angeli, sabe? Que ele desenhou pequenos Elton Johns, assim. Claro que a gente simboliza, né? Como um pop. Não, não é uma coisa específica com o Elton John. É o personagem pop, a cultura pop devorando o punk. Agora, pela experiência que você teve fazendo esse trabalho do Angeli, você acha que você pensaria num segundo trabalho com ele também? Por exemplo, fazer a Rebordosa? Eu acho que a história da morte da Rebordosa ia ser muito divertida. Pois é, sabe? Olha, eu vou... Claro, eu tô começando um segundo longa, que é com outro universo, né? Não é com Angeli. Mas, assim, o desafio de fazer um longa em animação, sabe? Eu venho de curta-metragem, né? Então, assim, curta tem 10 minutos, 15 minutos no máximo, ali você trabalha, e mesmo assim toma um tempo. O longa foi um aprendizado para toda a equipe envolvida, né? Assim, cinco anos trabalhando, mexendo no mesmo projeto, né? Vontade eu tenho muito, assim. Eu acho que essa parceria que eu conquistei ali com a Angeli, né? Essa confiança, né? Porque é um desafio você colocar a mão na obra de um autor com a reputação do Angeli, né? Assim, com certeza. Um universo construído ali no nosso imaginário como leitor de quadrinhos ou leitor de jornais, né? Com a da Charges. E, então, é sempre uma situação, assim, por um lado, o Angeli, ele foi impressionante como ele é aberto e deixou a gente trabalhar o material, e eu acho que essa troca, claro, vem do respeito de olhar para o trabalho dele e tentar absorver o que ele colocou ali no desenho, no 2D, e transformar isso tridimensionalmente, né? Assim, construir cenários, bonecos, todo o universo animado e mudando, inclusive, a linguagem, né? Uma linguagem de animação, de cinema, né? Uhum. Mas tenho muita vontade, chegando à sua pergunta, tenho muita vontade, sim, torcer para que as coisas continuem, né? Que a produção audiovisual, que a produção de animação continue. Eu acho que é um momento difícil, inclusive, que a gente está vivendo agora, mas eu acho que a gente teve um momento muito bom de início de formação, né? O mercado brasileiro, em especial o mercado de animação, cresceu muito nos últimos anos. Verdade. E a gente vem ocupando esses espaços, né? Não só aqui dentro, né? Nas plataformas, nos canais, mas fora também, né? Eu acho que esse prêmio de Annecy, assim como O Menino e o Mundo, né? Que foi o filme que ganhou Annecy, que foi indicada ao Oscar, né? Assim, então mostra como a gente tem um potencial aqui para produzir animação. Eu vi só a fotografia. Esse trabalho de animação que você fez, animação de stop motion, quadro a quadro? É, stop motion, isso. Uau! Explicando o que é. O stop motion é aquele processo artesanal em que a gente constrói um boneco, constrói um cenário real, iluminação de cinema, né, pensado num espaço, num estúdio, só que tudo numa escala reduzida e vai movimentando o boneco quadro a quadro, né? Então, para criar esse movimento, você mexe milimetricamente e vai fotografando essas posições do boneco e dá essa ação do personagem. Uhum. Agora, impressionante, porque o trabalho de animação quadro a quadro
É um negócio bem complexo, né? Desde o Willis O'Brien lá fazendo o King Kong, né? Até pois coisas mais modernas, o Ray Harryhausen, né? O Harryhausen, pois é. Não, é um processo, é muito artesanal ainda, né? Claro que atualmente a gente tem softwares, a câmera, inclusive, a gente está assistindo a animação, né? Diferente da câmera 35, que você ia registrando ali na película e depois você mandava revelar para você assistir. Hoje a gente tem um play, né? Uma situação live do que você está animando, então você consegue ver a animação acontecendo. Mas mesmo assim, para ter uma ideia, a nossa produção em média era de 4 segundos por dia por animador, sabe? 4 segundos por animador. Quantos animadores trabalharam? Olha, no auge, 6 animadores. Mas a média, uns 4 animadores por mês. Isso porque, viu, Paulo, o mercado também é muito restrito, né? Animadores, stop motion, modelista, né? Tem uma técnica, né? Dentro do universo da animação, stop motion está ali, ainda é um nicho dentro da animação, né? Então, juntar essas pessoas que têm essa vontade ou até uma habilidade, né? Porque a animação exige muito a coisa manual ali, né? Do executar, né? Diferente, o desenho é outro processo que exige também, mas o mercado é muito maior, né? O mercado de animação 2D, por exemplo.